coração, as duas lendas sertanejas, Marciano e também Milionário. Os dois agora estão juntos e vão realizar o sonho de uma senhorinha que vocês vão amar de 95 anos. É a reportagem especial do Geraldo, Lendas. Ato no peito uma saudade tão doída, tão cruel, tão atrevida, que eu não posso controlar. Uma nova dupla está sendo formada no Brasil. A lenda, a união de Milionário e de Marciano. O maior acontecimento dos últimos 100 anos da música popular brasileira. Daqui a pouco vou encontrar aqui, sabe quem? Milionário. Ô, Milionário! Oi! Fala, patrão! Fala! Pode aí? Uai, se conseguir... Se conseguir... O que ele quis dizer com isso? Sabe daqui a pouco quem eu vou encontrar aqui? Marciano. Você me pede na carta... Para aí, por favor! 4 anos atrás, dia 23 de março, ele faleceu. Nós tínhamos perdido o contato, a gente não se encontrava muito mais. Mas esse destino cruel e traiçoeiro traçou a hora e uma data. Era anunciado o fim da dupla Milionário e José. Foi briga? Dinheiro? Por que acabou? Mas antes, eu quero falar da dona Mercedes. Uma senhora analfabeta que cresceu ouvindo Milionário e José Rico e aprendeu a amar João Mineiro e Marciano. Recebemos uma cartinha da filha dizendo: Geraldo Luiz, você realiza sonhos. Geraldo Luiz, realiza o sonho de minha mãe. A minha mãe, com 96 anos antes de morrer, quer conhecer o Milionário, quer conhecer o Marciano. Eu quero apresentar duas pessoas aqui para a senhora. Meu Deus do céu! Pela primeira vez, aqui no programa do Geraldo, no Domingo Show, no programa da Família Brasileira, eles vão estar aqui cantando e vocês vão ver agora eles numa entrevista exclusiva que vão dar para mim aqui, o encontro dos dois. Milionário novinho, eu novinho. É. Aí, tempo bom. Aí eu sem vergonha aqui, meu namorado ele tomou de mim. Ah. Você lembra disso? Sem vergonha, cara. Você sabe que eu lembro? Loira ou morena? Morena. Morena. Eu chorei, chorei, mas só por ti eu chamei. Ah, mas tinha muita namorada lá. Pois é, mas tinha muito, você foi tomar justo a minha. Poderia acreditar que Milionário e José Rico iriam um dia se separar? Quem poderia acreditar que um dia João Mineiro e Marciano, que a dupla também poderia acabar? Você me pede na carta que eu desapareça, que eu nunca mais te procuro. A dupla Milionário e José Rico, com quase 45 anos de estrada, acabou. Zé Rico está no céu. A dupla João Mineiro e Marciano também acabou. João Mineiro também canta ao lado de José Rico. Às vezes choro sozinho. Viemos de uma época de ouro do rádio. O rádio, naquela época, década de 70 e 60,
se ouvia apenas uma coisa. Você ligava o rádio e ouvia Milionário e José Rico. Leonardo, acorda! Eu tô sonhando que tá tocando nosso disco na rádio. Não é que você tá sonhando não, Zoom, é que tá tocando mesmo. Nós vamos fazer muito sucesso. Essa música tocava o dia todo nas rádios. Naquela época, quem mandava? As rádios AM. Não se tinha rádio FM. As rádios tinham um grande poder. Aliás, grandes nomes, Cascadinha, Tonico Tinoco, Dalver de Oliveira, Ângela Maria, Calbi Peixoto, tantos nomes que nasceram pelo fenômeno do rádio. Na época, Rádio Excelsior, Rádio Jornal, tantas outras rádios importantes. Rádio Record, na época, o Silvio Santos também veio de rádio. Vamos voltar agora ao tempo. Milionário e José Rico. Os dois eram separados, não tinha essa dupla, mas eles sabiam de uma coisa: eles cantavam. Se conheceram num hotel em São Paulo, na época, um hotel que era muito famoso, chamado Hotel Rio Preto. Zé Rico foi se hospedar no hotel, porque também cantava. Chegou a fazer dupla com outras pessoas, mas não deu certo. Falou, vou para São Paulo tentar. Chegou no hotel, encontrou com um milionário, que ele não sabia que era um milionário, que ainda não era um milionário. Começaram a conversar, olha, o que você faz? Olha, eu canto, eu também canto. Ah, onde você veio? Onde você nasceu? Você é a primeira voz? Você é a segunda? Como que é seu nome? Olha aqui. Como é mesmo seu nome? Meu nome é José Rico. Ó, seu José Rico, parabéns. Se você for o José Rico, pode me chamar de milionário. De fazer uma dupla. E nesse converser de saber quem cantava o quê e os sonhos de cada um, começou assim a nascer a dupla Milionário José Rico. Quem tem seu amor? Conta o milionário, eles encontraram um cara magrinho, bem vestido, cabelo para trás, gravata preta e todo diplomático e falando, olá, tudo bem? Tudo bem? Tudo bem? Como é que vai? Como é que vai? Tudo bem você? Ó pra você, você canta? É verdade, você canta? Vem cantar meu. Quem era? Cenoura Bravanel. Silvio Santos, na época do Peru que Fala. A caravana do Peru que Fala. Olha só! Meus amigos auditórios, tripulantes da galera, ouvintes de casa, eu vou cantar pra vocês. A massinha que eu gravei pro carnaval. A massinha de Dona-se, a massa do peru. Olha a hora, olha a hora. O peru vai cantar agora. Olha a hora, olha a hora. O peru vai cantar agora. Daqui a pouco vou encontrar aqui, sabe quem? Milionário. Ô, milionário! Oi! Fala, patrão! Fala! Pode aí? Uai, se conseguir... Se conseguir... O que ele quis dizer com isso? Sabe daqui a pouco quem eu vou encontrar aqui? Marciano. Você me pede na carta... Para aí, por favor, para até eu entrar. Mas por que milionário marciano, Geraldo? Calma! Olha, programas de auditório, rádio, shows, comícios, programas de televisão, Milionário José Rico começava a partir daquela época a se tornar em referência para a música sertaneja raiz. Virou filme, A Estrada da Vida. Fizeram um filme, dá uma olhada! Vocês acreditam que eles foram parar na China a convite do... Deixa eu baixar o rádio aqui que tá alto aqui. A convite do governo chinês, eles foram parar na China. Olha as manchetes e tem até a imagem Milionário e Zé Rico quebrando fronteiras musicais. Era o mundo sertanejo raiz ganhando força no Brasil e no exterior. E sorrindo me estendeu a mão.
vida. Vou correndo e não posso parar. Milionário e José Rico criaram inspirações. Quem ouvia a dupla sertaneja, todo mundo falou: olha, eu quero ser milionário José Rico. E eles despontavam, se tornaram os reis na década de 80 e os apresentadores chamando eles como as gargantas de ouro do Brasil. Ai, saudade, Cabanão! Vivendo e aprendendo com os para-choques da vida. E nós vamos então apresentar o milionário Zé Rico aí. Sendo triste ou sendo alegre, eu adoro minha linda, cantando que conheci a minha prenda querida. Um sucesso atrás do outro. Deixe esta vontade dividida. Outro grande sucesso, essa tocou no rádio, Solidão. Preciso partir, sei que não vou resistir. Deixa eu sintonizar aqui, peraí. Decida, decida, decida. Decida se vai embora ou ficar comigo, se vai me respeitar como marido, pois desse jeito não estou aguentando. Mas o destino, cruel e traiçoeiro, marcou a hora e o lugar. A chuva fina e a pista molhada, numa carreta foram se chocar. Os caminhoneiros cantavam, as donas de casa cantavam. Milionário e José Rico estavam se tornando uma verdadeira marca. Artistas até então anônimos, como Chitãozinho e Chororó, começaram a cantar Milionário José Rico. Mas esse destino cruel e traiçoeiro traçou a hora e uma data. Era anunciado o fim da dupla Milionário e José Rico. Vamos descansar. Até hoje a situação não foi devidamente esclarecida, mas o Milionário vai falar. Foi briga? Dinheiro? Por que acabou? Hoje você vai saber a verdade da separação de Milionário e também de José Rico. Depois da separação, o Zé Rico, aquele jeitão dele, que era conhecido como Zoom, chamava todo mundo de Zoom. Ô Zoom! Um abraço do Zoom! Tchau, Zoom! Bom trabalho pra você! O Zoom chegou a montar uma dupla, até com a dupla, né, do Matias, da dupla Mato Grosso e Matias, gravou 3-4 LPs, mas não foi o mesmo sucesso, porque o povo está acostumado com o companheiro. Milionário ficou na dele. Milionário sempre foi calmo, sempre foi o cara mais tranquilo. Milionário começou a tocar a vida dele, mas o destino acabou também unindo esta dupla, que 3 anos depois voltava. A volta de Milionário e José Rico. Na esperança de ser campeão, alcançando o primeiro lugar. Ainda ontem chorei de saudade. Relendo a carta, sentindo perfume. Tem música que não morre, né? Virando a página da história, vamos falar agora de João Mineiro e Marciano. Amo meu irmão, meu semelhante, e procuro a todo instante ter amor pra repartir. Quantas músicas que marcaram a nossa época. João Mineiro e Marciano, eles cantavam música romântica. Quando chamavam eles, todo mundo sabia que vinha um sertanejo, mas era um sertanejo romântico, melodias, e melodias que pegaram. Olha só os sucessos. Chuvisco da Madrugada, vamos ouvir? Chuvisco da madrugada, garoa fina da solidão. Retalho de sentimento, lavando a mágoa de uma paixão. Deixa eu sintonizar aqui. Quem não se lembra dessa? Filho de Jesus. Olho para o alto.
e agradeço ao Criador o pão que sai da terra, que lhe dá com tanto amor. João Mineiro e Marciano, eles venderam milhões de LPs. O dia inteiro te odeio, te busco, te caço. Mas o meu sonho de noite eu te beijo e te abraço. Porque os sonhos são meus, ninguém rouba e nem tira. Melhor sonhar a verdade que amar a mentira. Shows, campanhas, fizeram até shows internacionais. Era a dupla romântica, cantando e encantando. Mas a dupla de tanto sucesso também chegou ao fim. Vocês sabiam que o Marciano é o compositor da música que despontou Chitãozinho e Chororó e tirou Chitãozinho e Chororó da miséria? Sim, fio de cabelo! E hoje o que eu encontrei me deixou mais triste. Um pedacinho dela que existe, um fio de cabelo no meu paletó. O menino que começou ainda como criança, levado pelo pai, que percebeu, Marciano tem uma voz assim de veludo, uma voz calma. Mato esse amor ou me mata o ciúme. O pai percebeu e começou a levar, né? Ele falou, ó, e até que ele conheceu e fez dupla com o companheiro, com o João Mineiro. Mas por que que o fim chegou? Qual que é o motivo? Motivo que até hoje também não foi explicado. Eu vou encontrar hoje aqui com o Marciano. Milionários é rico, João Mineiro e Marciano, se somar, sabe quantos é LP vendido? Não? Ano de 2012, era anunciada a morte do companheiro João Mineiro. Recentemente, todos nós fomos pegos de surpresa com uma notícia que movimentou o mercado musical sertanejo. Que Marciano e Milionário estariam juntos no mesmo palco e seria a mais nova, velha, nova dupla sertaneja do Brasil. Quis o destino que eles se encontrassem. Lendas. Milionário e Marciano. Pela primeira vez, aqui no programa do Geraldo, no Domingo Show, no programa da Família Brasileira, eles vão estar aqui cantando e vocês vão ver agora eles numa entrevista exclusiva que vão dar para mim aqui, o encontro dos dois. E o que que o povo brasileiro pode esperar de vocês? Mas antes, eu quero falar da Dona Mercedes. Uma senhora analfabeta que cresceu ouvindo Milionário e José Rico e aprendeu a amar João Mineiro e Marciano. Recebemos uma cartinha da filha dizendo: Geraldo Luiz, você realiza sonhos. Geraldo Luiz, realiza o sonho de minha mãe. A minha mãe, com 96 anos antes de morrer, quer conhecer o Milionário, quer conhecer o Marciano. E nós vamos promover esse encontro de uma senhora que vocês vão conhecer agora. Olha aqui, querida. Jardim Utinga, Santo André. Ela não faz ideia que nós vamos promover um encontro. Esse encontro não vai acontecer aqui na casa dela, vai acontecer, eu volto lá para Itu, porque ela vai conhecer os seus ídolos. Encosta tua cabecinha no meu ombro e chora. E conta logo tua mágoa toda para mim. Imagine essa senhora de 96 anos encontrar
e cantar junto com seus ídolos. Mas vocês vão entender mais essa história a partir de agora. Que não vai embora. Por favor, vem cá, Julinda. Você tem quantos anos? 71. Não parece. Tá, mas tá bem conservada demais. E a sua mãe tem 96 anos. Quase 100. Quase 100. É. Graças a Deus. Tocando as coisinhas dela, né? E tocando nos dois sentidos, né? Quer dizer, tocando a vida e tocando os instrumentos. Essa Mercedes tem quantos filhos? Três? Três. Eu e mais dois meninos. Quantos netos? É, 12 netos. 12 netos. E bisnetos? Bisneta é 15. 15. E já tem? Tataraneta. Tem? Quantos? Tem uma tataraneta com 2 anos e tem uma que tá para nascer esses dias. Meu Deus do céu. Boa tarde. Boa tarde. Como vai? Quem será esse daqui? Acho que não pode vir. Quem é? Tudo bem? Dá um beijo. Como vai? Falaram que a senhora tem 96 anos. Eu vou fazer ainda. Ah, tá. Errei. Quantos anos a senhora tem? 95. Tá nova. Novinha, novinha, né? Uma menina. Quantos instrumentos a senhora toca? Eu não toco nenhum, porque é pouquinho que eu sei. A senhora dá uma arranhada. Uma arranhada. Pega o violino agora. O violino, eu não sei tocar nada. Não? Eu queria aprender. Faz dias que eu não pego o instrumento, viu? E fala uma coisa, só toca sanfona? Um pouquinho só. Ah, é? E violão? Um pouquinho também. Ah, é? Só gosta de música muito, né? Qual a dupla que a senhora gosta? Muito. João Mineiro e Marciano. Ah, o João Mineiro. Ainda ontem chorei de saudade. Relendo a carta, sentindo perfume. E tem o Zé Rico. Que já foi embora. Anda de ouro fim. Vizinha me pedindo, solta o berrante, seu moço. É pra mim ficar ouvindo quando a boiada passava. Então quer dizer que a senhora gosta do Milionário, do Zé Rico e do João Mineiro. E do João Mineiro. E Marciano. É. O João Mineiro só sabe que já morreu, né? Já. O Zé Rico a senhora não conheceu? Só de longinho, sim, né? Sei. Entendi. É, hoje ele tá morando no céu. E aí ficou o Milionário. O Milionário tá aí, fazendo show. O Milionário agora fez dupla junto com o Marciano. É, a minha filha tá gostando, que só vendo. Porque falou, formou a dupla outra vez. É? Isso. Que música a senhora gostava do Zé Rico e do Milionário? Da Estrada da Vida, que eu aprendi mais ou menos. Ah, é? É. Pela longa estrada da vida.
tô correndo e não posso parar. Na esperança de ser campeão, alcançando o primeiro lugar. Agora, falaram pra mim que a senhora não sai de casa. É verdade? Não saio porque minha perna, principalmente esse joelho aqui. Esse aqui? É. Ele parece que quer dobrar, então eu tenho medo. Agora, eu queria fazer um convite para a senhora. Eu queria levar a senhora lá para o interior, eu tenho um sítio lá em Itu. Em Itu? É. E eu vou ficar grande lá? Não, que nada! Pode arrumar que a gente vai. É? É, eu queria levar a senhora para passear lá, para contar a história da senhora lá. Você sabe com quantos anos você vai morrer? Quanto? 115. Você errou, porque o japonês falou que eu vou viver 200. Oxe, nossa! Estou gostando demais de conversar com você, viu? Que bom! Você arranca a mandioca lá do fundo. Lá tem, é. Tem que conversar, é bom ouvir, é bom conversar. E... Por isso que eu quero levar a senhora lá pro sítio, que lá a gente vai sentar. Lá não vai conversar. Eu quero apresentar duas pessoas aqui para a senhora. Ai, meu Deus do céu! Ela não faz ideia que nós vamos colocar ela frente a frente com... Como marciano e também como milionário. Nem passa pela galera, acho que vai no meu sítio, que vai tomar uma água de poço, que vai ver os cavalos, que vai ver os boizinhos. Essa simplicidade com que vocês estão vendo. É, imagine para ela encontrar esses dois ídolos que nesse momento da carreira agora estão cantando e encantando juntos o Brasil. Quem diria? Que, como eu já disse no começo da matéria, que o milionário ia perder o Zé Rico e que o marciano ia perder o João Mineiro. Mas agora, a vida tem dessas, né? E agora os dois se cruzaram e vão realizar o sonho. Dona Mercedes? Oi. Então eu mando o meu motorista... Vim pegar a senhora. É, pode vir, senhor. Tá bom? Pra gente levar. Então tá bom. Então, ó, 7 horas trocada. E prontinha. Prontinha. Tá bom? Sem dinheiro, né? Não precisa de dinheiro, não. Que dinheiro? Quando eles falam que a gente tá. Não, pronto, que é dinheiro, não. Eu pago tudo. Apaixonante, né? Uma senhorinha de quase 96 anos que está prestes a conhecer essas duas lendas sertanejas que se uniram e que vão começar agora a brilhantar os palcos de todo o Brasil. A Dona Mercedes, ela já está aqui no pesqueiro, onde está os seus ídolos. Ela nem imagina, e vai encontrar os dois. Chico Paz, pode ir que aqui é corajoso, meu filho. Chico, espera. Chico, Gustavo. Para. O milionário, ele tá do outro lado. Não vai dar pra atravessar, gente. Não vai dar. Ai, tá dando tontura. Tá dando tontura. Vai. Vai, e aí, meu? Tá afundando, cara. Você é louco. Me tira daqui, por favor. Vai mais rápido, por favor. Cara, eu não tô legal, falando sério.
Deus, o que, que eu vim fazer aqui? Bora, bora, bora. Acredito nisso. O que, que aqueles tontos deram risada lá? Estão dando risada do quê? Estão dando risada do quê? Uma pergunta: como eles estão? Um continua pescando do mesmo jeito. Dá uma olhada. Vem cá comigo. Dá uma olhada. A paciência do homem. Ô milionário! Oi! Fala, patrão! Você fala. Já viveu? Pode aí? Uai, você conseguir? Se conseguir. O que ele quis dizer com isso? Olha a paciência. Esse vai morrer com 110 anos. Quer apostar? Morre milionário. Vai estar com 110 anos. Quer apostar? Olha que vida difícil. Pode. Só para explicar o seguinte. Achei. O que o senhor viu lá da ponte foi do teatro, viu? Porque... Tá, então. O senhor desculpa. Tava manjando daqui, ó. Tava, né? Agora só basta a cair mesmo de verdade. Deus do céu. Como você tá? Tá, tô bem, graças a Deus. Posso sentar aqui? Senta aí. Tá pescando mesmo, é? Tô pescando, peguei uns peixinhos. Porque ó, a pescaria faz parte da vida do homem. Verdade. O homem que pesca vive bem mais. Por quê, hein? Porque essa paz que a gente tem na beira de um lago, na beira de um rio, isso aí faz muito bem pra saúde da gente. Como que você tá, milionário? Tá tudo bem? Eu, graças a Deus, tô bem. É. Tô novo. É. Graças a Deus. Oi, pulou. Pode, aqui. Tá vendo? É. Pulou. Escuta, essa aqui é minha vara? Não, essa aí. É. Escuta. Ai! Ó. Você esperava a morte? Não. Tão precoce do Zé Rico? Não, o negócio é o seguinte. Eu, por exemplo, eu sou 3 anos mais velho do que o Zé Rico. Sei. Então a gente, pela idade, pela, né? Você achou que você ia morrer primeiro? Eu achei, toda a vida eu achei que eu ia morrer primeiro do que o Zé. E você falava isso pro Zé ou não? Não, nunca tive esse negócio de falar com ele sobre sei. Isso. E ele tinha medo de morrer? Ele comentava com você a respeito disso? Não, o Zé Rico era um cara muito durão. Vocês conheceram há 45 anos atrás, num hotel chamado Rio Preto. Hotel Rio Preto. E nesse hotel, todos os artistas iam. Ali era, chamava-se Hotel dos Artistas. Eu vou ver os quartos de vocês. Fique à vontade. Zé Rico, não se esqueça que nós precisamos aproveitar o nosso sucesso. Atracar o quanto mais e aproveitar o nosso tempo, hein? Ele veio do Paraná. Ele veio da cidade de Terra Rica. Tá. Ele veio com uma dupla. E a dupla dele, o A pro B, não deu certo. Não vingou. Não vingou. Ele ficou ali, eu encontrei com ele. É. Aí ele falou, vamos tentar. Eu falei, vamos. Aí eu tinha uma outra dupla na época. Chamava-se Branco e Negrito. Olha isso, Branco e Negrito. Aquele cara feio, desengonçado. falei comigo mesmo, será que esse cara canta mesmo? Vamos ver a voz. Aí lá no hotel mesmo demos uma ensaiada. Quem tem seu amor? Quando eu ouvi a voz do indivíduo, eu falei, esse cara não pode ficar sem chumbo. Às vezes choro sozinho, recordando de você.
levei ele para minha casa. De lá é que nasceu. Aí ele falou assim, e agora? Porque ele veio do Paraná com outro nome. Sim. Ele veio o nome da dupla dele de Carapó e Cambaí. Eu falei, agora essa dupla tem que acabar. Como que nós vamos pôr? É. Ele falou assim, quando eu cantava no coral da igreja de Terra Rica, o padre me batizou, eu de José Rico. Com o padre que batizou ele. Sim. Falei, o Zé Rico é uma boa, vamos usar Zé Rico. Que tal eu pôr o nome de Tubarão? Ele também é um cara rico. É. Tubarão e Zé Rico. Falei, uma boa, vamos usar esse nome. Tá. Aí usamos esse nome mais ou menos 3 anos. O Silvio Santos tinha um programa na TV Tupi. Nossa. Tupi de São Paulo. Então, nós estávamos assistindo o programa dele, que até era televisão preto e branco ainda. Viu? Era o Peru que Fala. É o Peru que Fala. Olha a hora, olha a hora, o peru vai cantar agora. Olha a hora, o peru vai cantar agora. E ele falou assim, nós vamos para os nossos comerciais, que é o carnê milionário. Do Baú da Felicidade. Baú da Felicidade. Eu olhei bem aquele nome, falei, olha a coisa aí. Falei, chamei o Zé, Zé. Olha aí, ele vai falar outra vez, o carnê milionário. Que tal nós tirar esse tubarão e pôr o milionário e Zé Rico? Eu lembro com força, o José Rico falou assim, tanto faz milionário Zé Rico como Zé Rico e milionário. Tanto faz nome. Pegamos com o Silvio Santos na época. Sim. Esse nome de milionário. Uhum. Silvio Santos que me deu. Vamos receber milionário e José Rico. E para gravar na época era difícil. Para gravar naquela época tinha que ter muito dinheiro. Aí o Zé Rico falou assim, eu tenho um amigo lá em Dourados, Mato Grosso. Ele me disse um dia que se eu fizesse uma dupla boa, para contar com ele, que ele me ajudaria num dinheiro. Até não tinha telefone. Que jeito nós vamos comunicar para ele? Telegrama. A história de milionários é rico, olha isso. Passamos um telegrama, ele chamava, já falecido, ele chamava João Armando Perrupato. Ele mandou a resposta no telegrama, me espere na rodoviária de São Paulo, que é a rodoviária antiga. O Tietê. O Tietê. Me espere na rodoviária que tal dia eu tô lá com o dinheiro. Era 3 milhões na época. 3 milhões de cruzeiro. 3 milhões de cruzeiro para gravar. Que seria hoje o quê? Uns 100 mil reais? 100 mil por aí, né? E fizemos o primeiro disco. Olha, com as músicas, você lembra? Uma das músicas ou não? Qual que foi a... Lembro. Qual delas? Gravamos Dê Amor para Quem Te Ama. Meu bem, acredite em mim. Não deixe este amor morrer. Naquela gravadora, não sei por A ou por B, não teve uma venda. Não estourou? Não. É. Aí estourou essa mesma música na gravadora Chantecler, depois de 3, 4, 5 anos. Esse aqui é o estúdio A. Posso tirar sua vaca? Você não vai pescar nada, meu amigo. Não vai pescar nada, tá? Não vai nada. Tá enchendo o saco. Olha isso aqui. Olha, os peixes que tinham eu já peguei. Já. Cadê os peixes? Tá fritando pra nós. Ah, tá fritando. Você pegou peixe? Peguei. Ah. Peguei 3 peixes. Escuta, esse ouro aqui. Olha, cara. É ouro ou é biju? É ouro. Aí que tem uma música que ele diz, vou levando a vida e a vida me levando. Então ele diz assim, feliz daquele que tem história para contar. E milionários é rico. Graças a Deus. Feliz daquele que tem história para contar. Vou levando a vida.
Olha, Geraldo, graças a Deus, eu nunca passei na minha vida, nunca passei ninguém para trás. Minha carreira é uma carreira limpa, uma carreira de Deus. Deus pôs a mão e eu fui. Eu vim da roça, eu era carpidor de café. Então, o que eu tenho hoje, eu só tenho que agradecer a Deus. Eu não tenho o direito de pedir mais. Levarei também orgulho dessa terra onde pisei. Não quero deixar notícias dos lugares que passei. Não escrevi minha campa, lembrança não deixarei. Posso perguntar tudo pro senhor, não? Pode abrir o jogo aí. Ah, é? Pode tudo, pode perguntar tudo? Pode. Qual que vocês ganharam dinheiro? Fala assim, Geraldo, milionários é rico. Eu fiquei milionário, comecei a ganhar meu dinheiro, saí da miséria que eu tava com a música. Os programadores de rádio, a gente ouvia que o tempo era só rádio. Bom, gente, olha aqui. Tá saindo aí uma dupla nova, né? Milionários é Rico é o nome da dupla. E eu vou tocar aqui no programa, porque vamos ver, é coisa boa. Se for coisa boa, vai tocar hoje, vai tocar muito tempo. Então, o programador falava assim, desse jeito. Nós recebemos um LP aqui, de uma dupla que, pelo jeito, eles não precisam de nada. E começava o papo assim. São milionários José Rico. Eles não precisam de nada. E ele ia falando no Milionário José Rico, no ar, sem tocar a música. Aí depois ele tocava a música Estrada da Vida. Aí o povo gostava, começava a ligar, pedir carta. Então... Nesta longa estrada da vida, vou correndo e não posso parar. Na esperança de ser campeão. Agora, o que ajudou nós mesmo a ganhar dinheiro na época, nós devemos a uma pessoa que chama-se José Bete. É, o grande Zé Bete. Um grande senhor mesmo. Posso fazer uma homenagem aqui? Querido Zé Bete, que virou apicultor, quem não se lembra do Zé Bete, ouça Zé Bete do rádio, que infelizmente hoje não está mais no rádio, mas o Zé Bete era a grande porteira do sucesso para tanta gente como Milionários é Rico. Zé Bete, melhor aí, torcendo por você. Roda. Quem é? É o Zé Bete. Bom dia, a partir de agora até as 8, você vai curtir o programa Zé Bete. Bom dia, tio Zé Bete. Bom dia. Bom dia para todos. Vou contar uma coisa que eu lembrei. É. Nós estávamos na gravadora Chantecler já, e com um disco rodando, mas nós não estávamos ganhando dinheiro na gravadora. Na gravadora não ganhava dinheiro. É. Aí um dia o Zé Rico falou assim, vamos parar com o negócio de gravar. Vamos lá na gravadora, falar para o senhor Dr. Braz Baccarini, era o diretor da Chantecler, tá, que nós vamos parar de gravar, que era véspera de Natal. Era até uma semana para Natal. Sim. E nós não tínhamos nenhum dinheiro para comprar o frango. Olha isso. Aí chegamos lá e falamos, doutor, nós vamos parar de cantar porque não está dando. Ele falou, não, peraí, que parar de cantar? Vocês têm dinheiro aqui na gravadora. A gente não sabia. Que coisa louca. A gente não sabia. Aí ele falou, vê o dinheiro dos meninos aqui, quantos que eles têm de direitos autorais. E quanto que era? Naquele tempo, a minha parte, que eu ganhava menos que o Zé Rico, que o Zé Rico tinha descomposição, de longe, transmissão, de amor, porque a gente chama, é tudo dele. Então, a minha parte deu 10 mil cruzeiros. Que seria em dinheiro de hoje quanto? Eu comprei uma casa. Eu cheguei com um pacote de dinheiro em casa, a minha mulher me falou, qual é o banco que você assaltou? Quando vocês anunciaram a separação, o Brasil ficou... Foi briga? Não. Dinheiro? Nunca briguei com o Zé Rico. Por que acabou? Ele falou que ia parar a dupla, que ia parar de cantar e falou isso. Ele anunciou? É, ele anunciou. O empresário chegou em nós e falou, vocês vão separar, o Zé Rico vai parar de cantar e você também vai parar. Paramos. E você não perguntou pra ele? Não, não perguntei nada pra ele. Por quê?
Por quê? Só perguntei quando foi na volta. Nós paramos em 82, voltamos em 84. A gravar outra vez. Aí é que eu perguntei para ele o porquê que nós ficamos esses 2 anos parados. Ele falou assim, porque o Milionário Zé Rico, ele falou, é uma fábrica de vender disco. Então, voltando o Milionário Zé Rico, nós vamos continuar vendendo a mesma coisa que nós cantamos. E aí você aceitou? Aí eu aceitei a volta. E a volta foi tão melhor quanto era antes? Foi melhor, bem melhor. Muito melhor. Como eu poderia dar a ela essa carta? Como eu vou deixar pra sempre aquela casa? Se eu já sou feliz, se eu já tenho amor, se eu já vivo em paz. Eu acho que se tivesse o Zé Rico até hoje, nós estaríamos viajando, mesma coisa, fazendo os mesmos shows, fazendo essas viagens loucas que a gente sempre fazia. 45 anos de estrada. Vocês viajaram quando estrada não tinha asfalto, né? Era só estrada de terra. Difícil você pegar um asfalto. Olha aqui, rapaz. Você lembra disso daqui? Eu lembro. Olha esse local aqui, é aquele um, hein? É, eu tô conhecendo. Onde nós passamos aquele... Não. Vamos dar uma chegada? Vamos. Ah, não. Vamos chegar lá. Pra que já. Nós ganhamos Milionários é Rico. Eu agradeço 40%, 50% os circos. Nós ganhamos em circo. Vou apagar da minha mente e não quero mais saber. Aí apareceu aquele locutor que chamava-se Zé do Prato. O quê? Lembra do Zé do Prato? Vamos relembrar? Olha só. Boa noite, cidade de Piracicaba, cidade que eu amo, boa noite. Uma corrida bonita, chegada dos campeões. Zé do Prato foi aquela voz que abriu as festas de rodeios para todos os artistas sertanejos. Naquele tempo ele começava a narrar aquela coisa e ele narrava aquela coisa bonita. E por que não chamar uma dupla sertaneja para cantar? Então foi onde abriu as portas dos circos para as festas de peão. Milionário. Você está milionário? Primeiramente, das graças de Deus. Estou milionário e situação financeira, não sou rico, mas também não sou pobre. Se você quisesse parar hoje, dava para viver? Pararia hoje, pararia. O que eu tenho, o que a gente ganhou, o que eu ganhei na vida, eu imprimi em fazendas, essas coisas. Sim. Então a gente tem aí um patrimônio. Um patrimônio que eu posso parar hoje que não tem problema. É verdade que você guardava dinheiro, o Zé Rico, que era o Gastão? Seguinte, o milionário é isso. É, mineiro. Nossa! E o Zé Rico gastava, torrava, é verdade? Isso ele é mentira. Ele gastava dinheiro, o Zé gastava. Você não falava com ele? Não, às vezes falava, mas não adiantava. Ele era muito vidrado em carros. Quantos carros ele teve? Quando ele faleceu, ele estava com 72 carros. Como vai, seu Pedrinho? Poxa vida! Como é que vai, seu Pedrinho? E o seu Pedrão, como é que vai? Poxa vida! E aquele hotel que ele fez, aquela casa hotel lá? Aquela lá está lá, abandonada, parada. E ninguém sabe o que vai fazer com aquilo. Que uma judiação. Uma judiação. E ele fez aquilo lá sem planta, sem nada. Ele falou, não, vamos fazer 3/4 aqui. Fazer. Não, agora vamos fazer mais 3 para lá. Agora vamos fazer. O engenheiro era ele. Era ele.
tinha naquele olho que ele nunca mostrou? Pelo que eu sei, o Zé Rico gostava muito de futebol. Ele gostava de futebol. E quando ele era molecão, ele ia foi jogar bola e ele era bom de bola. Ele estava entrando na área com a bola, o cara não alcançou ele e pegou ele por trás, enfiou o dedo no olho dele, tirou o olho dele para fora. Então eu falava, Zé, hoje tem cirurgia de tudo quanto é jeito. Zé, vamos operar esse olho. Não, Zé, ele falou, Deus me fez assim, vou morrer assim. Teimoso, não? Ele era teimoso. Mas o meu silêncio foi maior e na distância morreu dia só você. Verdade que você foi o primeiro sertanejo caipira a comprar um carro, um super carro na época, não? Que história que foi essa? Que tem tanta coisa de vocês. O primeiro carro que eu comprei... Era conversível? Não, era um Passat. Aí veio a melhorando a situação. Aí eu vou comprar um Mustang conversível pra mim. E fui e comprei. Eu estou tendo a honra de vocês fazerem comigo o primeiro programa, a união de milionário e de marciano. Quis o destino que eles se encontrassem. Como foi para você receber a notícia, o convite, o que representou para você como amigo e como compositor e cantor? João Mineiro, Marciano e agora Marciano do teu lado. Zé Rico se foi, eu fiquei paradão, assim, fiquei sem fazer nada. Achei que eu ia parar, mexer com as minhas fazendas, tudo. Mas eu acho que Deus faz uma coisa tão bonita. Nós temos um amigo na cidade de Posto Caldas. Ele chama-se Bruno. Meu amigo, ele ligou lá pra minha casa um dia e falou, Milanário. Aliás, o Bruno é o rei da bota, né? O rei da bota. E essa bota aqui é dele, ele que faz, o rei da bota. Falar em bota bonita é com ele mesmo. É verdade. Ele ligou lá pra casa e falou assim, ô Milanário, você tá afim de fazer alguma coisa? Eu falei, depende. Ele falou, eu tô bolando, já liguei pra um amigo meu aí, de Sorocaba, liguei pra produção dele. E eu dei uma ideia para ele para unir milionário e marciano. O que você acha? Aí a minha cabeça parece que fez assim, ó. Tum! Deu aquela coisa. Aí é que eu vi que o marciano seria um bom parceiro para milionário. Inclusive nos duetos, o estilo de música dele é o mesmo meu. Ah, vamos pôr esse negócio pra frente. Ah, foi dali uma semana. Nós já estávamos lá no Aras do Sorocaba, conversando para montar o projeto. Dois juntos, ficou a coisa mais linda do mundo. As duas vozes, é claro, a gente tem que tomar. Ah, mas é o Zé Rico? Não. O Zé não Rico, é. O Zé Rico tinha um outro tom. Isso. É. O Marciano, ele tem uma outra dicção vocal. É, mas... E eu já peguei, já tô cantando igual ele, já tô, entendeu? Casou. E casou as duas vozes ali, casou. Foi um negócio de... Bom, um negócio de Deus. Você tá feliz? Tô feliz. Tá com medo? Não, tô com medo de nada. O Marciano tá bem contente, tá sorrindo à toa, igual eu. Agora é o seguinte, eu vou trazer ele aqui, tá? Dá o telefone pra mim aqui, que eu já vou ligar pra ele. Dá o telefone do celular aqui, ó. Antes de ligar, eu quero falar uma coisa pra você. Eu trouxe aqui, agora entra a história de Milionários aí. Eu estou aqui, no hotel aqui desse pesqueiro com uma senhora chamada Mercedes. Ela tem 96 anos.
Encosta tua cabeça. Sonho na vida dela, antes de morrer, olha, é conhecer você. Que saudade de Deus. E ela canta vocês assim, desde sempre, lúcida. Está debilitada porque 96 anos para uma senhora, é uma idosa. Boa. E eu trouxe ela aqui para te conhecer, para te abraçar. Que beleza. Não é qualquer um que chega nessa idade. Né? É, ela toca banjo, toca... Toca também? Violão, toca violino e toca sanfona. Que beleza. Vou trazer ela aqui. Mas antes, eu vou ligar pro Marciano pra ele vir pra cá. Tá bom. Vem pra cá, porque segundo ele, pegou um peixe e o peixe... Ah, você tá trazendo vinho? Maravilha. Traz o vinho... que o milionário fez o peixe. A união de milionário e também de marciano. Aliás, vocês vão ver aqui no Pesqueiro os dois cantando juntos pela primeira vez e o encontro da dona Mercedes, a senhorinha de Santo André, que vai encontrar os seus ídolos. Falou. Feliz demais, viu, de estar aqui. Obrigado. De estar aqui do seu lado. Eu tenho que agradecer você. O quê? Eu tenho que agradecer. Muito prazer em revê-la. Você está bonita. Muito elegante, mas jovem. Tão cheia de vida. Eu ainda falo de flores e declamo seu nome. Mesmo meus dedos me traem e diz ainda ontem chorei de saudade. Ah, música boa! E sabe? Carta, sentindo perfume. Mas olha, tem mais essas músicas, né? Lindo, vocês vão ver o Marciano. Vocês viram o milionário, as histórias que eles contaram pra mim. Mas o Marciano, gente, é uma figura que vocês vão morrer de rir. E o encontro dos dois, juntamente com a dona Mercedes, que ela ficou... A gente não sabia se... Olha, eu sempre vejo o seguinte, eu vejo a reação da minha equipe. Meu câmera chorando, o iluminador... A produção, todo mundo, porque foi realmente muito bonito. Essas histórias de gente do passado, histórias de família, você vê aqui no Geraldo, tá? Eu quero fazer, corta a trilha só um pouco. Eu fui gravar lá em Santo André a história dessa senhora que mora lá. E eu fiquei horrorizado de ver como a cidade está porca e abandonada. Nós não conseguimos gravar num parque central de Santo André de tanto mato que tinha. Que pena. Uma cidade tão bonita, de um povo tão trabalhador, e a cidade está porca, abandonada. Abandonada. Deu nojo. Eu falei, aqui eu não gravo. Aqui eu não gravo. Saí da praça, porque tinha mais mato, mais lodo, mais pernilongo, mais chikungunya do que qualquer outra coisa. E o duro que o povo paga imposto e tem que aguentar uma porcaria dessa. Bem, seguinte, vamos tocar aí ou não? Vamos tocar? O que é, Rafael? Intervalo. Ah, deixa eu passar meu Instagram aqui. Segue o Geraldo no Instagram. Esse aqui é meu Instagram oficial. Arroba, tá aqui, ó. Arroba Geraldo Balanca. Todo mundo seguindo o Geraldo Isa. Esse é oficial. Resta é mentira. Arroba Geraldo Balanca. Intervalo comercial. Eu volto já. Aguenta, coração. Não sai daí. Essas mulheres tão bonitas hoje. Estamos de volta. E agora, Geraldo, e o Marciano? Como é que ele tá? Dá uma olhada, fala, figura! E declamo seu nome. Mesmo meus dedos me traem e disco seu telefone. Para aí, por favor, para até eu entrar. Mas por dentro eu não mudo. Faz isso comigo, não. Pois é, cara. Faz isso. Prazer imenso em revê-lo. Como que tá?
A grande voz. E aí, meu irmão, como você tá? Maravilha, graças a Deus. Melhor agora, né? Que eu... Ai, meu pai. Esse é um argentino. Bela safra. Bela safra. Respeitável vinho. E esse aqui é 63, cara. Olha isso aqui. Daquele momento até hoje esperei você. É um vinho tinto português maravilhoso. Eu ganhei de um amigo meu de Portugal. Ele ganhou do avô dele. Não é verdade isso aqui. E guardou pra mim assim 20 anos. Quando eu fosse a Portugal pegar esse vinho aí. E você foi a Portugal? Fui a Portugal. Você foi a Porto buscar isso? Não, fala sério, Marcelo. Não, verdade, ué. Deixa eu entrar aqui só pra dar sorte aqui. Aí você me leva até lá aqui. Tá de brincadeira, você veio num carrão desse? Ai, ai. Eu não vou perder. Toca lá pra frente, lá. É só pra falar com o André desse carro aqui, entendeu? Se eu não puder te esquecer. Quando se fala de Milionário José Rico, de João Mineiro Marciano, se fala da melhor história, musicalmente falando, que vocês deixaram pra antiga geração, pra nova e pra todo mundo, então... Lendas vivas. Graças a Deus, né, cara? Nós tivemos muita sorte começando aquele tempo bom, tempo maravilhoso, né? Que as gravadoras colocavam no mercado, estourava, vendia milhões de cópias. Você veio eu com o João Mineiro, em 16 anos de carreira, nós vendemos 25 milhões de cópias. Vou dizer uma coisa pra você, Marcelo, hoje não tem mais isso. Não tem mais isso. Não tem. O cara pra vender 300 mil cópias hoje... O cara tem que penar. Ainda ontem chorei de saudade. Relendo a carta, sentindo perfume. Dá conta. Milionários é rico, João Mineiro, Marciano, se somar, sabe quantos LP vendido ou não? 47 milhões. Vocês quatro. Maravilha, cara. Maravilha. Escuta, você tá chique demais. Você tá com algum style todo branco, esse óculos? O que aconteceu? Ué, eu vim gravar o Geraldo, né, cara? Meu amigo. Eu te dei, meu amor, por um... Teu novo parceiro, diz ele, que pegou uns peixes aqui e fez uma peixada pra nós, tá? É mesmo, cara? É. Então é o seguinte, vai ter peixe agora... Tô acertei, tá? Com vinho. Tá? E aí, meu irmão, você tá bem? Eu vou falar pra você, esse cara aqui, essas botas, ele não manda bota pra mim, ele manda bota pra todo mundo. Mas vou falar pra você, esse cara aqui conhece, tá bom, meu irmão? Bom demais, que honra estar aqui com você. Eu que fico feliz, feliz. Você que é amigo ídolo. Você que é amigo de tanta gente, um cara e um empresário tão bacana, que ajuda todo esse pessoal aí. Valeu. Obrigado por tudo mesmo. O responsável pelo Lendas é ele. Isso aí é verdade. Mente brilhante. Prazer te ver. Vamos lá, vamos andar, vem cá. Meu canto é triste desde que ela... Posso lembrar de uma música? Pode. Que sua, de vocês, que fica na minha cabeça? Ah. Ainda... Ah, maravilha. Chorei de... Maravilhoso. Saudade. Ah, eu mudei... É minha cara, eu mudei minha cara, mas por dentro eu não mudo. O sentimento não para, a doença não sara. Seu amor ainda é tudo, tudo. Naquele momento até hoje esperei você. Naquele maldito momento até hoje só você. Eu sei que o culpado Essa música aí, ó. Senta aí. Que é do meu amigo Moacir Franco. É, grande Moacir. Ela vendeu na época. Quanto, hein? Quase 5 milhões de cópias. Só esse CD, esse disco aí inteiro. É muita coisa. Então foi o disco assim que consagrou João Mineiro Marciano. Você começou cedo, né?
sua família, teu pai descobriu que um moleque tem voz. Então, cara, mas a minha vida é assim, é um pouquinho diferente, porque eu até os meus 9 anos, aos 10 anos, eu crepia café com meu pai no interior, lá na fazenda Rubi. Roça, meu? Roça. Aos 12 anos, eu deixei Bauru e vim para São Paulo. Conheci o João Mineiro. Conta pra mim, como que foi o encontro, hein? Eu cheguei de São Paulo, né, cheguei de Bauru, e eu fui morar na Vila Maria Alta. Na Vila Maria Alta. Sim. Na casa de um amigo meu que chama Oscar. E daí eu arrumei serviço lá na Consolação, na rua Maria Antônia, 108, na Livraria Nobre, que não existe mais. Aí, aquele começo de trabalho, eu não tinha grana para comprar, para andar de ônibus. Eu levantava às 3 da manhã na Vila Maria Alta, descia a rua Maria, Vila Maria Baixa, atravessava, pegava a rua do Brás, saía na Praça Dom Pedro II, pegava a rua direita. Tudo isso para ir? Para chegar na Consolação, cara. Aí trabalhava, saía de lá às 7 da noite e fiz isso aí. Uns 2 meses, até arrumar grana para comprar passe de ônibus. E assim, e nessa livraria, eu trabalhava com um cara, e esse cara falou assim: pô, eu vejo você resmungar algumas vozes aí, você tem voz bonita, e meu sogro é cantor, meu sogro canta. Eu falei: ah, é, me leva para conhecer para mim conhecer ele um dia. Aí ele falou assim: meu sogro mora na Vila Alpina. Aí eu falei: vamos lá um dia, né? Um domingo. Aí um domingo fomos lá. Quando eu cheguei lá, era o João Mineiro. É isso que é legal, né? Porque quando você vê, nós estamos falando de 4 nomes que marcaram uma época. E que agora, ousadamente e certamente, quando você exatamente imaginou, quer dizer, a morte de 2 companheiros, exatamente, simultaneamente? É. João Mineiro, Zé Rico. Zé Rico. A probabilidade da junção musical de vocês dois, ninguém pensava, nem você. Nem, você não passou na cabeça, assim, ah, eu vou procurar... Nada. Eu recebi um telefonema e era o Sorocaba. O Sorocaba me ligou. Quando você vir aqui, eu quero conversar com você. Ele falou: ó, eu sei, o seu não a gente já tem, nós quer ouvir o sim. É, nós sabemos que você não gosta de duplo sertanejo. Eu falei: não é que eu não gosto, eu tenho trauma de duplo sertanejo. E assim, eu nunca imaginei mais na minha vida fazer duplo sertanejo. Falou: então, por isso eu convidei você aqui. Será que você topa de fazer uma dupla com o Milionário? Aquilo caiu que nem uma bomba dentro de mim, né? Eu conversando com ele, pensando, né? É. Conversando com ele, imaginando. Falei: pô, o Milionário eu conheci no início da minha carreira, lá em Bandeirantes, no Paraná, cantando em cima de um caminhão da fase política, né? Fazendo show político, e gostei muito do Milionário, uma pessoa maravilhosa, piadista, sorridente, né? Aí eu pensei assim: eu acho que o Milionário vai dar certo, né, pô? Falei: olha, Sorocaba, você tem razão, eu não tenho muita vontade de fazer dupla, não. Mas você, por trás do projeto, Sorocaba, por trás do projeto, e cantando com o Milionário, eu topo. Milionário! Marciano!
animado, né? Nossa senhora. Tá parecendo um menino, tô vendo. E você vai aguentar? E se tiver 15 shows no mês, e aí? Vai aguentar? Eu com o milionário, como combinamos, nós queremos fazer uns 20 shows por mês. Resta uma saudade sem igual. Fumaça de cigarro em caracol. O gosto do seu corpo está na boca. Seu cheiro ainda está no meu lençol. Você vai aguentar viajar de jeito? Você vai aguentar, nós não sabe. Que eu vou dizer, viu? Eu vou dizer, lá no escritório do homem, o homem marca. Marca mesmo. É. Aliás, você podia me ajudar, né? Que eu falei pro Sorocaba me lançar. Vamos conversar com ele, né, cara? Vamos conversar, velho. Falei, pô, Sorocaba, me lança. É, eu fui lá. Na... É. Ele me lançou. É. Na piscina dele. Dá uma olhada. Vem cá. Sorocaba. Eu vou tirar pro calma. Sorocaba. Eu vou lançar. Calma. É lançamento. Faz parte do figurino. Mas o que é? Vai botar bota? Ah, já sei. Vai botar bota country. Eu boto. Sorocaba. Para, velho. Soro. Explodiu! Posso voltar um pouquinho no passado? Pode. A separação de vocês na época. Vocês brigaram? Não, nunca brigamos nada. O João era um cara muito legal, um cara brincalhão, um cara piadista. Era um cara alto astral, assim, em todos os sentidos. Cara muito legal, assim. Mas foi, assim, um desgaste de convivência mesmo. A nossa convivência foi um desgaste que um dia chegamos e conversamos. Ele falou, vou seguir minha vida, vou cuidar das minhas fazendas e você faz a sua vida que você quiser. Mas foi simplesmente um desgaste de João dele, Marcelo. Mas desgaste que você fala o quê? De igual casamento? É mais ou menos por aí, de convivência, igual é uma parceria de uma dupla, uma parceria, casal, uma sociedade, uma empresa, né? Que tem aquele desgaste mesmo, normal, né? E daí, numa boa, sem mágoa, sem ressentimento, cara. Mas foi uma pena. Quando a gente foi separar, ele falou, o que eu vou fazer agora? Eu queria deixar de cantar, não vou deixar não, Marcelo. Mas eu queria fazer um nome semelhante a nós dois. Ele falou, daí eu fui ver na marca de patente, e vi lá que o nome de Mariano, que dá certo, João Mineiro e Mariano, é seu também. O Mariano é seu também. Você me dá ele? Você me dá o Mariano? Exatamente. Ele falou, você poderia me arrumar o Mariano? Eu falei, João, nossa, com o maior prazer, cara. Olha isso. O maior prazer. Você não se doeu em ouvir isso, falando sério? Nossa, falei assim, o maior prazer. Pode pegar o Mariano e fazer o que você quiser. E fazer show. E seguir o seu caminho, sem mágoa, sem ressentimento. Há 4 anos atrás, dia 23 de março, ele faleceu. Ele faleceu. Estava doente? Você sabe que nessa fase, cara, eu já estava meio... Eu estava assim... Nós tínhamos perdido o contato, a gente não se encontrava muito mais. Mas algumas coisas que me falaram é que teve problema de vesícula, uma coisa assim. Eu não posso contar porque eu não sei direito como que é, tá? Uhum. Você sempre foi um cara muito gente fina, muito humano, muito calmo. Obrigado. Todo mundo gosta de você. Obrigado. Todo mundo fala bem. Ninguém nunca falou mal de você pra mim. E olha que o pessoal fala, hein? Fala. Pra mim o pessoal fala esculhamba. Pra caramba, cara. Porque os negros sabem o que eu falo. Aí eu vou contar pro Geraldo, porque esse cara aqui... Nunca ninguém falou nada de você. obrigado mesmo. É bom ouvir isso aí, né? Depois de 40 anos de carreira, você olha pra trás
e ter uma carreira nitidamente limpa, bonita, né? Clara. É. Escuta, e o fio de cabelo, hein? Você, como que você escreveu aquela música? Então, fio de cabelo é... Você estava apaixonado? É assim. Você tinha tomado um chifre? Quando a gente ama, qualquer coisa serve para rever. Você quem me ligou foi o Zé Homero. O Zé Homero falou, Marciano, estamos terminando um CD com o Chitãozinho Choró e falta uma guarânia. E eu ouvi o Vanderlei Mizrael cantando uma música muito bonita aqui e falou que é do Darcy Rossi com você. Eu falei, pode gravar, pô, ninguém quer gravar essa música, cara. Não, olha, vai vendo. Aí gravou, 3 meses, estourou no Brasil inteiro. E aí Chitãozinho Choró de verdade nasceram. Virou clássico. O clássico de Chitãozinho e Chororó, por eles, fio de cabelo. Mas não pega o fio de cabelo eles cantando agora não, que eles estão bonitinhos. Pega o Chitão e o Chororó feio e pobre, antes de começar a ganhar dinheiro com o fio de cabelo. Olha só, direto do túnel do tempo. Roda! É nosso amor vivido, aquele fio de cabelo comprido, já esteve grudado em nosso suor. Vou chamar eu e você de véio, você fica lembrando das coisas? Mas eu sou, você não, né? Eu tô com 44. Então, você pode falar a sua idade? Eu já tô quase 90 anos, pô. Quantos anos você tá? 90. Ah, quantos anos você tá? Fala sério. Quantos anos, figura? Ah, disso não pode falar ainda. Eu tinha certeza que ia falar isso. Ele, olha, eu tinha certeza. Que isso não pode. Seu figura, não tinha. Essa foi a melhor. Com o Geraldo, que isso? Que isso? Tá pescando, ó, o peixe. Enquanto vocês dois se abraçam aí, por favor, eu vou mostrar as lendas. As lendas? Milionário. Ô, Marcelo, oh, cara, legal. Eu achei que era de plástico de televisão, não é não? Não. Olha isso aqui. Foi ele mesmo que fez? Foi. Fala-se, quem pescou? Não, eu que pesquei. O pensamento e o ser. Aqui, os dois juntos. Olha, vai vendo. Nossa, que peixe, cara. Olha, pela primeira vez, os dois juntos. Pois é. Olha, quem diria? Quem diria? É muito legal ver isso, sabia? E nós conhecemos em Bandeirantes, em cima de um caminhão, uma campanha política. Uma campanha política. Meu lado novinho, eu novinho. É. Aí tempo eu, bom. Aí eu sem vergonha aqui, meu namorado tomou de mim. Você lembra disso? Sem vergonha, você cara. Sabe que eu lembro? Loira ou morena? Morena. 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 Ah, mas tinha muita namorada lá. Pois é, mas tinha muita, você vai tomar justo a minha. Chamei a Aline, estou aqui, eu chorei, chorei no mar, só por ti eu chamei. Aí um dia viajando na estrada, parava num poço e o João... Lá em Bandeirantes? Não, na estrada. Não, na estrada, senão em Anguera. Aí o João falou, ah, o milionário Zé Rico ali, vamos lá ver ele. Aí eu chego lá, dentro da van dele, a minha namorada lá com ele. Repete aquela canção que eu bebi choro pensando nela. Fiquei mal com ele, falei, esse filho da mãe um dia vai ter volta. E agora, vozes que nunca se encontraram, se encontram. Como que é isso pra vocês? Eu acho que é uma coisa divina, uma coisa de Deus. Porque eu acho que Deus, quando determina uma coisa, ele fala, você vai cantar e você vai cantar. Então eu acho que isso aí não é... Porque o cantar não é para qualquer um, não é para quem quer, não.
no cantar. Você já nasce feito, já nasce cantando. Nasce com dom, né? Você nasce com dom de cantar. Não precisa nem estudar pra cantar. Não, de jeito nenhum. Mande um localizador pra ver se me sintonizo. Qualquer prova desse amor é o rumo que eu preciso. Você vê como é que é as coisas de Deus, cara. Quando eu cheguei em São Paulo, menino, eu vim de Bauru num trem, cheguei em São Paulo à tarde. Eu ia e tomei um ônibus para Vila Maria Alta, aonde eu ia ficar hospedado. E no meio do caminho, sentou um cara do meu lado. E esse cara começou a conversar comigo e tal, e perguntou, como é que você chama? Eu falei, Marciano. Ele falou, pô, rapaz, nossa, eu tenho uma dupla que chama Marciano e Mário Neto. Vai vendo. Eu tenho uma dupla que chama Marciano e Mário Neto, que legal e tal. Aí tal, eu desci, ele desceu no ponto, eu segui, desci mais na frente. Se passaram 40 anos. Não, passaram 10 anos. Ali tinha o Café dos Artistas e eu encontrei o Milionário Zé Rico no Café dos Artistas lá. E esse cara, e ele era da dupla Juraci Marcito, o Juraci. Aí encontrei o Juraci falou assim pra mim, Marciano, você é aquele moleque que eu encontrei aquele dia na Estação da Luz, no ônibus? Eu falei, sou eu, cara. Ele falou, aquele cara que você falou que era Marciano e Mário Neto, seu nome é Marciano, aquele cara que eu falei pra você que era Marciano e Mário Neto, aquele Marciano é o Milionário. Quando eu parei de cantar com ele, né, aí ele fez uma outra dupla que chamava Juraci Marcito. E eu conheci o Zé Rico, já para aquela história que eu contei para você. Uhum. Ficou o Milionário Zé Rico e o Marciano ficou com o Marciano com o João. E João Mineiro. Naquele momento de hoje esperei você. Naquele maldito momento de hoje só você. Nunca mais lembrei daquilo. Aí quando pintou o projeto Marciano, Milionário Marciano, eu estava dormindo um dia, eu lembrei, falei, o primeiro cara que encontrei em São Paulo me falou do Milionário que era Marciano naquela época, cara. Inacreditável. Quer dizer, tinha que ser, né, cara? Tinha que ser. Somos amigos de causar bastante inveja. É mágico isso. Mágico. A sua voz sempre me traz felicidade. Vocês vão arrebentar, porque vocês dois no palco é tão emocionante, porque é um encontro de gerações que se eternizaram. E vocês não estão velhos, vocês estão mais novos que nunca. Graças porque, a Deus. Porque, embora Deus. Ele não falou a idade, ele não quer contar a idade, tá? Não pode, você falou pra mim. Eu já falei. Quantos anos você tem? Que, olha só. Quantos anos você falou? Eu tenho, completei dia 9 de janeiro, agora completei 76 anos. Pois é. E agora eu fico que nem um palhaço, eu posso falar a minha idade. Não pode? Não. Só idade. Ele não quer falar, sabe? Ele falou, artista não fala a idade. E o que, que o povo brasileiro pode esperar de vocês? Olha, o povo brasileiro, primeiramente, a gente tem que agradecer de manter nós até agora. Apoiando a gente, né? Apoiando a gente em todo sentido. Então, nós se unimos para fazer uma releitura da nossa carreira e desse repertório que marcou nossa carreira. Nós temos obrigação, eu como Milionário, de dar o melhor de nós para o nosso público do Brasil inteiro. Um trabalho melhor, um após o outro, de nível e de qualidade. Eu tenho certeza, e o público vai ter isso. Tenho certeza. Com certeza, disso. Se Deus quiser. Agora é o seguinte, quero pedir, antes da gente, antes de eu ir embora, olha aqueles dois baús lá. Eu já contei pro Milionário, tenho que te contar. Eu tô trazendo aqui a Dona Mercedes, uma senhora de 95 anos, que ama, que cantou tudo de Milionário Zé Rico,
e cantou tudo de João Mineiro Marcelo. Oh, que maravilha. E ela falou, antes de eu morrer, eu preciso conhecer eles. Que maravilha. Então, ela está escondidinha aí. Ah, é? E eu quero trazer a Dona Mercedes aqui para conhecer vocês. Nossa, que bom, cara. Mas antes, seguinte. Antes... Nossa! Quando eu fazia programa com João Mineiro... Você tá brincando, é a jaqueta do... Jaqueta! Da TV? Da TV, olha essa calça aqui. Conjunto desse aqui, cara. Você usava isso aqui? Usava. Mas por que essa coisa brilhante assim? Era pra... chamar atenção? Não, pra representar o marciano. Pega aqui, Francisco Paes, olha isso. No programa do Marcelo Costa na Record. Verdade. É. E essa foto aqui? Era do Bastidores, quando eu com o João tinha programa no SBT. Isso aqui é uma relíquia, gente. Eu barbudo. Olha isso aqui. Feliz aquele que tem história pra contar. Gente, olha isso aqui. Vou levar. Rapaz. Chitãozinho Chororó, meu Deus, 18, 19 anos. Por aí. Que coisa horrível. Dá uma olhada, o homem. Olha isso aqui. Não, é demais isso. E Pastinho Duro fazendo sucesso. Eu vou passando, você vai falando. Tá. Esse disco foi o que vendeu quase 5 milhões de cópias. Esse é o primeiro disco de João Mineiro Marcelo. Que foi, milionário? Feio pra burro, hein? O teu companheiro, eu vou dizer pra você, que com o dinheiro e o tempo, e ele que não quer falar a idade ainda. Olha isso aqui. Você contratava isso ou não? De jeito nenhum. O tempo te fez bem, que hoje você tá mais bonito hoje. Então você quer que eu fale minha idade ainda? Mas... só te falar. Rapaz do céu, olha isso aqui. Na hora da... que é isso? E não tinha ninguém pra falar, não faz isso. Eu achei que era o Freddie Mercury. Hoje a senhora que tá com 50, 60 anos, a senhora não vira o rosto, não, porque a senhora gritou lindo pra ele, viu? Aqui, ó, aqui já tá bom. É, coleção, eu já tava ganhando, ganhando um dinheirinho. O milionário vai desistir da dupla, quer apostar? Ele vai... aquele você tempo... quer ver? Ele fala assim, ó, não. Pensando bem. Aquele tempo era assim, ó. Que é isso? Nós usava aquelas capas grandonas. Ah. E eu, no colarinho, eu, João... Aqui? É, usava aqui. Esse aqui. É. E era bonito, cara. Milionário, vem cá. Eu? É. Ué, vamos lá. Olha que cara... honesta, né? O que é? Honesta. Onde é? Esse aqui é na estação... Nossa. ...da Luz, quando eu cheguei em São Paulo, em 1962. Verdade. Vamos saber, no baú do milionário, vamos ver. Essa aqui é a primeira dupla que eu fiz na minha cidade, Monte Santo de Minas. Olha, que relíquia, meu. Esse parceiro já é falecido. É. E a dupla chamava-se Romeu e Constantino. Olha isso aqui. Você lembra que circo que era? Circo Embrio. É. Tá, gente, olha isso aqui. Olha, mata a saudade. Essa aí é quando nós fomos pra China, as músicas que nós cantava, é que tava tudo em chinês. O que é esse? Esse conta aqui, pra mim. Esse aqui tem história. Tinha um circo em Piracicaba. Chamava Circo do Veneno. Circo do Veneno. Circo do Veneno. Veneno. O filho do Circo do Veneno, do Circo do Veneno, ele me emprestou esse paletó, a camisa e a gravata. Não é verdade? Verdade. Gente, como... que bacana, cara. Que e o cancioneiro emprestou o paletó, a camisa e a gravata pro Zé Rico. Eu fico honrado de estar do teu lado.
honrado de estar do teu lado. Ah, obrigado. E de que o meu programa está contando essas histórias, porque não existe mais isso, né? É. Não existe mais. É. Essa raiz verdadeira dessa música. Seu amor ainda é tudo, tudo. Você. Quero mostrar uma coisa para você agora, que não vai acreditar o que nós fuçou e achou. Fica lá, por favor, Marciano, é isso? Ah, é rico, né? É um vídeo dele, pelo que nós apuramos, de uma música que nem você e ele nunca gravaram, nunca. Nunca gravaram. É. Vamos ouvir aqui? Esta noite, ao amanhecer o dia, quer estar bem distante daqui. Vou partir no silêncio da noite, pra que alguém não me veja sair. Ele nunca, nunca cantou pra você? Não, nunca mostrou essa letra pra mim. Conseguimos aí com exclusividade esse... Pô, legal. É? Coisa. Inclusive nesse vídeo ele fala de despedida, fala de morte. Se for pra levar a vida que levo, 10 mil vezes, eu prefiro morrer. Agora é o seguinte, antes de eu ir embora, eu quero fazer o reencontro. Antes de vocês cantarem pra gente, quero trazer aqui a Dona Mercedes. Vai trazer. Pode trazer então? Segura aqui em mim, ó. Eu trouxe a senhora aqui, sabe por quê? Não tô sabendo direito, não. Não tá sabendo direito? Não. Então tá bom, pera um pouquinho então que a senhora já vai saber. Eu quero apresentar duas pessoas aqui pra senhora. Meu Deus do céu! Ai, que beleza! Olha o milionário. Olha o milionário. Eu trouxe uma sacola pra encher de dinheiro. Então você é o milionário? Milionário. Eita, mas demorou, mas aconteceu, hein? Só pra sentar aqui. Que alegria, viu? É, bom, é. Tudo existe uma hora certa. É isso aí. Tudo existe uma hora certa pra conhecer, né? É verdade. É verdade. Quanto que a senhora ouviu Milionários é Rico? Quanto que a senhora ouviu o João Mineiro Marciano e hoje tá aqui? Ganhei 2 namorados uma vez. 2 de uma vez, né? É meu netão. Beleza, meu Deus. Fala, fala pra eles. Quantos anos a senhora tem? Eu não falo quantos, eu só falo a data que eu nasci. Que é? Foi em 20. Nossa, 1920. Pergunta quantos anos ele tem. Deixa eu ver. Quantos anos? 66. Aê, tá vendo? É aí? Tá vendo? Acertou? Não, eu ganhei uns aninhos mais, velho. Obrigado, nossa senhora. Obrigado. Obrigado. Que maravilha. É isso aí. Ele quer saber minha idade de qualquer jeito, mas eu não vou contar. Não vai? Não vou ele contar. Esconde a idade. O milionário já falou quanto tempo. Onde que ele esconde ela? Hã? Vamos pegar? Naquele baú lá, ó. Naquele baú. Dona Mercedes, oi, mas agora os dois estão juntos. Formaram uma dupla. É, milionário e marciano. Milionário e marciano agora. Decida se vai embora ou ficar comigo. Se vai me respeitar como marido.
Eu estou muito feliz em receber vocês no Domingo Show. E eu tenho certeza absoluta que essa parceria Lendas de Milionário e Marciano já deu certo. Vocês vão lotar casas porque o Brasil ama vocês. Ama mesmo. Ama. Nós amamos vocês por tudo que vocês fizeram e o que vocês vão continuar fazendo. Então, conte com o Domingo Show, conte comigo. Eu fiquei honrado de poder contar a história linda da música sertaneja e romântica do Brasil com vocês aqui. Obrigado. Quem toca aí? Daí, vai. Ainda ontem chorei de saudade, relendo a carta, sentindo o perfume. Mas que fazer com essa dor que me invade? Mato esse amor ou me mata o ciúme? Lendas! Obrigado, coração. Obrigado você, cara. Felicidade. Dona Mercedes, beijo no seu coração. Adorei conhecer a senhora. A senhora é uma graça. A senhora continua sendo uma menina. Amém. Um beijo no seu coração. Esquecer você nem pensar. E quando eu tentar que eu morra sozinho, esquecer difícil demais. Geraldo Luiz, para o Domingo Show. Que coisa linda. Marciano, beijo no teu coração, milionário. Já deu certo. Olha, em breve vai estar aqui no palco os dois mais Fernandes Sorocaba. Os quatro ao vivo aqui comigo.